pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Fabledon e fiz aí uma brincadeirinha aí, né, pra galera ter uma noção mais ou menos aí, né, do que dá pra ser feito no jogo, né, quando você despende aí um tempinho pra fazer alguma coisa legal e tal. Eu resolvi utilizar essa colina aqui, né, pra gente ter uma ideia de como é que vai ser provavelmente aí a parte das defesas no jogo, né. Então, quando liberasse a área do castelo aqui, né, então esse aqui seria um ponto legal aí pra gente poder se defender, talvez, de algum ataque, alguma coisa assim, ou até mesmo construir a parte do castelo aqui em cima, né, que é a próxima área disponível de construção, seria a área do castelo. Ó, boas-vindas, mais visitantes. É, o próximo nível é reino pequeno, né, 170 pessoas, e acho que depois já é reino direto, é 220 pessoas. Tá, e aí é o máximo atualmente, só chega até o reino, e aí depois disso não tem mais marco, tá, o reino é o máximo. É, eu tive que abrir aqui, não sei se deu pra perceber durante o time-lapse, mas com o muro aqui e o portão, eles não entram no portão em declive, tá? Eles não abrem o portão, então talvez eu tinha que deixar o portão aberto, né? Será que foi isso, talvez? Acho que deve ter sido isso, acho que eu que vacilei aqui achando que não... Pera aí, deixa eu colocar aqui de volta, que agora eu fiquei curioso. Mas eles não estão passando pelo portão ali não, eles estão passando pelo local aberto aqui, ó. É que os portões estavam fechados, né? Acho que foi um vacilo mesmo. Esperar construir aqui. Enquanto isso, vamos lá ver o herói. Porque ainda faltou uma coisa aqui no episódio passado, né? Que era a última construção aqui, ó. Ah lá. E aí libera o guardião antigo de pedra, né? Que é a última relíquia, não, né? A última decoração aqui, né? Disponível aqui no Early Access, ó. E aí você pode colocar ela onde você quiser, né? Eu posso colocar ela, por exemplo, aqui dentro. Aqui. Não, ela... Eita, pô, ela é 2x2. É 2x2. Vou pôr ela aqui, ó. Na entradinha aqui. Deixa eu acelerar aqui a construção dela. Nem dá pra acelerar. Tem que deixar eles construir aí no tempo deles. Certo? Vamos lá, minhas considerações finais aqui a respeito do jogo. É um jogo divertido, é um jogo bonito, né? É um jogo relaxante de se jogar, né? Pra quem não gosta muito de ficar quebrando a cabeça e tal, quer construir só sua cidadezinha ali na mãe ali, sem se preocupar com muitas coisas. É um jogo perfeito, tá? Pra quem gosta de jogar assim, é um jogo perfeito. Põe comida ali pra fazer... Tá? Não precisa ficar se preocupando, por exemplo, com a parte das ruas, né? No início do jogo. Não precisa ficar se preocupando aonde vai colocar as coisas, aonde não vai colocar, né? Eles vão acessar as construções, não precisa se preocupar, né? É bem interessante essa parte do jogo, esse início, né, mais simples, o meio de construção. E aí quando passa pro próximo nível, fica um pouco mais complexo, né? E talvez quando for pra ela do pra era do castelo, fique talvez mais complexo ainda. É bem interessante essa evolução do jogo, né? Essa curva de aprendizagem, ela é bem suave e é bem gostosa de fazer, né? A parte do mapa mundi aqui, ainda não dá pra ter uma ideia realmente como é que isso aqui vai funcionar no jogo. O cara tá brabo comigo. Eu posso aumentar isso aqui de volta, tá? Se eu mandar aqui presentes pra ele, ó. Tá, eu posso ir aumentando isso aqui aos poucos. Eu posso talvez mandar... Não, tem que esperar 20 dias pra mandar o próximo. Ele ficou todo felizinho, ó. Olha lá. Mas essa parte do mapa mundo eu não sei muito bem como é que vai funcionar não depois no jogo. Provavelmente ali a gente vai mexer com a parte... Tá até aqui, né? Com a parte da embaixada, né? E a parte da diplomacia e o comércio, né? Então vai ser aqui, ó. Declaração de guerra, espionagem, né? Então isso aqui vai vir tudo depois. Aí aqui no que vem pra frente, ó, na parte aqui do básico, nós temos a área do castelo. Se eu clicar no 3 aqui, acho que só fica os que não dá pra fazer, ó. Então fica a área do castelo aqui no básico. É, área central do castelo fornece o último nível de alojamento, assim como empregos e felicidade à população. Tá dizendo ali que o material é um tronco e uma madeira, mas com certeza não é. E o alcance do marco tem que ser no mínimo um reino pequeno. Então o reino pequeno é 170, então tem que ter no mínimo 170 de população para chegar na idade do castelo. Na produção de comida não tem nada nível 3. Aí nível 3 aqui nós temos o extrator de líquido prismático e a refinaria de líquido prismático. É, na parte de essencial nada. Comodidades nós temos o grande teatro e o salão de concerto, certo? Na parte militar não tem nada no 3, só tem no do... Ué... Não, tem no 1 aqui, mas é a parte que... É no 1, ó. Quartel... Deixa eu colocar tudo aqui, senão eu vou acabar me confundindo, né? Deixa eu voltar aqui, ó, porque eu pulei alguma coisa que não tava liberado. Aqui, ó. Tá vendo? Já tinha pulado já. Então, o reino no primeiro. Aí, aqui na parte de produção de comida, tem a cabana do pescador e o galinheiro.
Aí na parte de produção de recursos, depois vai ter a mina de ferro, o ferreiro, o. Sai daqui, mano. Enche o saco. O ferreiro, a fazenda de ovelhas. Agora sim, o extrator, né? E a refinaria de líquido prismático. Nos essenciais tem o mercado e a embaixada, ó, que é nível 3. Aí não tem o que fazer. É nível 3 ou é nível. Não é nível 3, não. É nível 2, tá? Só não tá disponível aqui agora, no, nesse momento, né, do jogo. Aqui nós temos o show de marionete, o grande teatro e o salão de concerto. Na parte militar, o quartel, a área de espadachins e a área de arqueiros. Nas fortificações, tem a torre de vigia e a muralha de madeira. Ué, por que que tem a de pedra e não tem a de madeira? Não faz sentido nenhum. E as decorações, nada das decorações. Na parte de cortejo, com certeza vão ter outros líderes que a gente vai trombar, que vai liberar coisas diferentes aqui pro nosso, pro cortejo, né? E aqui são todos os edifícios, nessa última aqui, né? Todos que estão bloqueados e desbloqueados. Ah, tá, e na parte da estrada aqui, ó, tem mais um aqui, que é a ponte de madeira, que a gente provavelmente utilizaria. Deixa eu aceitar esses caras aqui. Provavelmente daria para fazer uma ponte aqui nessa parte aqui, ó, para acessar mais rápido, mas ainda está bloqueado, né? Se fosse para eu dar a dica para comprar, é que assim, é o que eu sempre digo, né? Comprar jogo Early Access é complicado, né? É complicado, mas assim, quando o desenvolvedor, né, ou o publicador, né, a publisher, libera o jogo em Early Access, né, é um contrato ali entre vocês e os desenvolvedores, né, que você vai ajudar o desenvolvedor e o desenvolvedor vai melhorar o jogo. Mas nem sempre é o que acontece, né? Às vezes você cumpre com a sua parte, mas o desenvolvedor não cumpre com a dele, né? É uma via de duas mãos que nem sempre a outra mão cumpre com a... Por que eles não construíram isso aqui ainda, hein? Tá priorizado e tudo, eles não querem construir não a muralha pra eu saber se eles vão passar pelo portão aqui, mas eu acho que eles não vão passar não, mesmo aberto. Então, mano, é assim, é divertido, é legal de jogar, mas é muito rápido, tá? O Early Access, coisa ali de 7, 8 anos, você finaliza o jogo, tá? O Early Access você finaliza ali, aí você vai ficar só aqui brincando aqui de SimCity, né? Fazendo casinha e tal, porque o máximo que você vai encontrar de... Como é que eu posso dizer? De ameaça, né? O máximo que você vai encontrar de ameaça aqui é a bruxa, né? Quando ela lança a maldição que consome o dobro da comida. É o máximo que você vai encontrar de ameaça que eu pude perceber aqui no momento. Né? O jogo ele não te pune severamente de maneira nenhuma, ele te dá muito tempo, inclusive, para você resolver seus problemas. Então, é um jogo interessante, é legal, mas eu vou aguardar aí a parte do combate. Né? Vamos aguardar a parte do combate para ver se realmente ele entrega o que ele promete. No trailer do jogo dá para ver ali algumas coisas ali referente ao combate, né? Mas bem pouquinho mesmo. Certo? Espero que vocês tenham curtido, tá apresentado o jogo. O Early Access vai sair aí dia 13. Espero que quem compre o jogo aí se divirta. A gente se vê numa próxima série. Valeu. Falou. Ah, não, peraí. Tem um detalhe aqui que eu esqueci de comentar com vocês. É importante, é importante. É que eu aprendi só agora, enquanto eu tava fazendo ali o time-lapse de construção daqui do... desse condomínio aqui de cima. O mercado do condomínio, aqui ó, a lojinha da cidade, ela tem uma área de ação. Tá? E se as casas da cidade não estiverem dentro do raio de ação da loja, as casas não pegam o recurso, tá? Elas não pegam o material para consumir. E aí eles acabam morrendo de fome. Morreu um monte de aldeão meu de fome dessas casas aqui que estavam fora aqui. Eu não estava sabendo qual que era o motivo. Tá? O motivo é esse, o motivo é que elas estão fora do alcance da loja. Tá? Então pode ver que aqui ó, tá tudo dentro do alcance da loja. E aqui, ó, também, aqui dentro onde eu construí, tá tudo dentro do alcance da loja também. Então aqui tá tudo certo. Só ficou aquelas duas casinhas ali pra fora que eu até fiz como teste pra ver. Apesar deles de ter entregado aqui alguma comida aqui, eu nem sei como é que eles entregaram isso aqui. Essa aqui não tem, ó. Essa aqui tá zerada. E aí as outras casas vai entregando o que tiver de comida disponível. Né, mas esses daqui da ponta aqui estavam morrendo direto porque essa loja aqui eu coloquei manualmente ela. Eu tirei ela daqui e passei ela pra cá. Certo? Beleza, agora sim. Tá dado aí o recado. Finalizar por aqui. A gente se vê numa próxima série. Valeu. Falou. Watching it.